Oi galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Raíssa, pra quem não me conhece, e hoje eu vim aqui ensinar vocês como fazer slime. A imagem vai estar meio que escura, mas não tem problema. Ó, você vai precisar de um recipiente, eu peguei isso aqui, eu já fiz uma aqui, ó. Essa pequenininha ali. E agora a gente vai precisar, é tipo ingredientes que vocês podem ter em casa. Cola branca, tênis pé, e se você tiver corante, pode ser corante que você tiver... Mas como eu não tenho, porque eu não sei onde tá, eu peguei maquiagem, mas funciona do mesmo jeito. Vou posicionar aqui, ó. Agora sim! Nossa, apavorou. O que a gente vai fazer? Eu vou pegar um restinho de cola que tem aqui. Eu tenho dois, então a gente vai colocar a cola primeiro. Epa, não tem nada aqui. Deixa eu pegar essa outra aqui. Eu vou abrir essa daqui. Eita! Então, olha. Ó. Ih, tá perdendo isso aqui. As duas eu paguei R$2 cada, R$1,99. Paguei R$2, então... Ó. Ó, galerinha. Mas não tem mais nada, hein? Magoou. Olha aqui como que está, ó. Não sei se dá pra ver. Então, agora você não vai colocar o tênis pé. Vocês estão errados. Vocês vão colocar a maquiagem. Ai, vou fazer uma azulzinha. Então você pode... Ai, que a bateria tá acabando. É que eu tô usando o celular. Mas não tem problema não, que eu vou gravar pra vocês me ensinando. Ó, vocês vão... Ó, eu tô usando isso daqui, ó, pra tirar minha maquiagem. Essa minha maquiagem é velha. Se vocês quiserem, vocês podem colocar... É a mesma coisa, vocês colocam o... Se vocês forem usar o corante, vocês colocam o corante assim também. Vou usar meio que colorido, assim, um roxinho também. Eu vou colocar muito roxinho, um verdinho. Entendeu, galerinha? Olha aqui, ó. Então, é isso. Daí, o que vocês vão fazer? Agora vocês vão colocar o tênis pé. Ó. Nossa, esse... Deixa eu colocar aqui. Meu pai. Daí vocês vão mexer. Mexe com as mãos. Mexe. Ah, aqui o azulzinho que eu coloquei não dá muita cor. Então, o que eu vou fazer? Eu quero um roxo. Eu vou lá e faço de novo, não vai ter problema não. Agora sim. Ó, daí você vai mexendo. Mexi bem. Eu queria ter feito naquele potinho, só que tá meio que... Essa cor ficou meio estranha. A gente pode usar a cor que vocês quiserem. Você vai colocar na mão, você vai ver que vai estar grudando. Então... Escreve aí nos comentários, se inscreva no canal, assine o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo de slime ou qualquer vídeo. Inscreva-se, curte e comente se vocês fizeram ou não gostaram. E dê dicas aí de slime para mim fazer para vocês. Ó, e já que vai, se grudar na minha mão, o que eu vou fazer? Eu coloco, ó, eu faço isso, ó, eu faço assim, ó. Eu coloquei um pouco de tênis pé aqui no meu... Ai, foi de novo. Eu dei tênis pé na minha mão, que se fica grudando, você coloca a tênis pé na tua mão. E daí tem como você, ó, coloca mais um pouco aqui. Ó, daí você vai, olha, não vai grudando tanto. Ó, galerinha. É minha tia ou o Eric, que é meu primo. Deixa eu esconder esse slime dele, mas eu vou mexendo mesmo sem fazer nada. Vou fingir que eu não vou ver isso, que eu consigo ver pela câmera. Quer? Aham.
Nada. O que você quer? Nada! O que tem? Tá com cola? Ai, Érico, ui. Então é isso, galerinha. O que você quer? Não. Massinha não é com cola. Não é. Não te interessa! Então, galerinha, eu vou fazer daí o dia da festinha, tá bom? Então é isso. Daí, tchau. Se inscreve no canal.